Saneamento básico movimenta vidas, mas como a Egea faz, movimenta muito mais, porque a Egea vai além. Além de saúde e qualidade de vida, leva dignidade, emprego e inclusão social. Está em todas as regiões do Brasil e respeita as culturas locais. Já ligou milhões de pessoas a uma vida melhor. Esse é o jeito a Egea de trabalhar, e isso faz toda a diferença. A Egea é saneamento, como a gente faz, Faz diferença. O planeta precisa seguir novos caminhos. Caminhos para um futuro melhor. E é nessa direção que nós, do Grupo Eco-Rodovias, estamos seguindo. É por acreditar que temos um importante papel de transformar o mundo, que organizamos nossos compromissos com a sustentabilidade e traçamos as vias que orientaram a nossa jornada nos temas ESG. Eco-Rodovias, novos caminhos para um planeta mais sustentável. Quadro. E nada disso. Sempre é tempo de empreender com o Sebrae. Com sua experiência e nosso apoio, você pode transformar ideias e sonhos em negócios. Sebrae, pensando o mundo para todo mundo. Como será o futuro? Ninguém tem todas as respostas, mas existe um oceano de possibilidades e pensamos em cada gota que existe nele. Porque inovação é a nossa essência. Somos a Repsol Sinopec Brasil, uma das maiores produtoras de petróleo e gás natural do país. Fazer a energia que o mundo precisa é a inspiração que move cada profissional aqui. Repsol Sinopec Brasil. Energia para criar o amanhã. Meu nome é Beatriz Santomauro, sou jornalista. Estamos no São Paulo Ocean Week 2024, o grande festival anual para celebrar a cultura e a sustentabilidade do oceano. Na série de entrevistas Gente do Mar, falamos com quem tem água salgada nas veias. Os convidados e as convidadas são grandes personalidades ligadas ao mar em suas múltiplas dimensões. Navegadores, praticantes de esportes náuticos, pesquisadores, divulgadores do mar e da cultura oceânica. Está ao meu lado Ernesto Palha. É jornalista e, por 43 anos, trabalhou na Rede Globo, cobrindo pautas de diversos temas, entre elas muitas relacionadas ao mar. Nesse bate-papo, a gente vai falar um pouco dessa trajetória. Vou fazer minha audiodescrição e depois peço que você faça também, Ernesto, por favor. Eu sou uma mulher branca, de cabelos castanhos, enrolados um pouco abaixo do ombro. Estou vestindo uma blusa cor de vinho e uma calça preta. Ernesto, muito bem-vindo. Por favor, faça a sua audiodescrição. Boa tarde, obrigado aí a todo mundo que se deu o trabalho de vir pessoalmente e quem está conectado também. Eu sou um senhor idoso, de 65 anos, <laughs> meio gorducho. Cabelos brancos, os que ainda me restam, porque a careca avançou, e estou vestindo basicamente tons de marrom e caqui que eu gosto muito e fotografo melhor. E aí, quarenta tá e tantos anos de televisão fazem a gente se vestir de um jeito muito esquisito. Quando eu vejo, já estou saindo de uniforme, mas, <laughs> muito mas bom. sem precisar, né? Agora nem tem não, nem tem essa necessidade. Muito bom. Para ver a programação do São Paulo Ocean Week, acesse o nosso site www.spoceanweek.com.br. As atrações seguem até amanhã, dia 22 de setembro, e são todas gratuitas. Agradecemos aos patrocinadores da São Paulo Ocean Week, que são Repsol, Sinopec Brasil, Instituto Aegea, Eco Rodovias, Odontoprev. Wilson Sans, Sebrae e Tecnomotion. Os nossos intérpretes de Libras são a Cíntia Teixeira e o Renato Rodrigues. Então, vamos começar a nossa conversa? Bora! O que, que você considera, Ernesto, que são seus pontos altos da carreira nesses é, 46 anos de percurso? Ninguém olha. Eu sempre que pude. E, e isso é uma questão, não sei quem está quem fora do mundo do jornalismo, não sei se tem noção disso, a gente não escolhe muitos temas com que vai trabalhar. né E na grande imprensa, a gente acaba muitas vezes como repórter, e eu fui repórter ao longo de todo esse período, né? algumas pessoas evoluem, eu continuei repórter. Mas porque sempre gostei muito de contar histórias, e, e como repórter podia fazer isso... É, mais livremente, com, enfim, diretamente, né, indo aos lugares, testemunhando e reportando, né, relatando o que eu, o que eu via. E graças a isso, eu pude muitas vezes estar pronto, perto de temas de meio ambiente e de conservação. Então, é, isso sim foi uma escolha. Mas a minha escolha se manifestava, assim, como sugestões de pauta. Para uma estrutura, qualquer grande veículo de comunicação tem uma estrutura quase industrial de seleção de temas. E eu, ali, sempre que podia, tentava sugerir o que me interessava, aquele ponto de vista sobre o, a vida que mais me, me, me estimulava intelectualmente, pessoalmente e tal. E comecei a, lá atrás, em em 1986, a mergulhar justamente para poder fazer um, um, um documentário, um Globo Repórter, é, em Fernando de Noronha. Então, é, eu até então não tinha tido oportunidade, eu nasci em São Paulo, mas vivi boa parte da minha vida no interior, em Ribeirão Preto, lugar que não tem mar, é quente para burro, mas tem chopp. Isso é uma vantagem. Né? E, e, e graças às águas do, do aquífero guarani, né? que passam ali por baixo e que abastecem 100% né? da, do consumo de Ribeirão Preto. Outras cidades também. Mas Ribeirão Preto é, é uma das maiores que dependem do aquífero, que também está é, hoje sob ameaças. Né? Mas, enfim, a, eu, o mar para mim sempre foi algo distante. E, e fascinante, eu via de vez em quando em férias, aquelas férias de antigamente, que a gente chegava, torrava no primeiro dia, ficava o resto do, da, da semana é, ardido e tomando chuva, porque invariavelmente chovia quando o pessoal do interior ia para a praia. Então, a gente só, só tinha aquele mormaço suficiente para tostar e ficar vermelho, como um camarão, e depois ficava ali curtindo, mas enfim, eu só fui ter mesmo proximidade com o mar graças ao trabalho. Né? então e aí nessas ocasiões então você me pergunta o que que eu fiz de mais importante não sei de importante é difícil a gente é, é, estabelecer parâmetros para isso mas eu, aquilo que mais me deu é, prazer foi certamente quando eu estive próximo à natureza né? e em grande parte próximo ao mar até porque eu durante quatro anos desses quarenta e tantos eu tive o privilégio de ser o, um dos apresentadores e repórter de um programa chamado GloboMar, como o nome já indica, é, era focado no, no, nos oceanos. E isso foi muito legal, foi muito legal, realmente é, até o brinco dizendo, até me pagavam para fazer, né? <laughs> Tem algumas pessoas aqui que eu entrevistei, inclusive nessas missões, e foi muito, foi sempre muito enriquecedor, muito desafiante. Não é mole, não, o mar merece muito respeito e ele se faz respeitar, né? E quem navega sabe que está sujeito a intempéries e incertezas, surpresas, mas de maneira geral, muito prazer, né? Alcides, <laughs> tá bom? Querido? E, e é... Eu estou chovendo no olhada aqui, porque eu sei que boa parte do público presente, pelo menos hoje, é, tem muito mais experiência do que eu no mar. Mas, é, essa voltando então à tua pergunta, eu sempre curti muito quando pude ir para o mar, quando pude fazer reportagens mergulhando, ou sobre as ondas, sobre as ondas, ou navegando, sempre foi muito bacana, muito interessante. Não é fácil fazer televisão ou qualquer coisa que envolva equipamento eletrônico, é, filmagem, lentes, equipamentos delicados em ambiente marítimo, né, marinho, você tem o um desafio da, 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 enfim, do sal, da água, qualquer gota de água salgada numa câmera eletrônica é, é um, pode ser um desastre, mas olha, eu posso dizer que ao longo de quatro anos a gente Nunca perdeu nenhuma câmera, só uma vez caiu no mar um filtro polarizador. Foi só isso. Mas eu já vi colega de outra emissora tentando desembarcar em. O é... que, que era? Acho que era a Queimada Grande. Queimada Grande, aqui, 35 quilômetros de Cananéia, em frente a, ao litoral sul de São Paulo, também conhecida como a Ilha das Cobras. Né? E a Queimada Grande não tem praia. Então, para você desembarcar ali, você desembarca num costão coberto de craca, escorregadio. Então, é uma aventura. né? E com câmera e coisa e tal, coitado, um colega da TV Cultura mergulhou com câmera e tudo. Né? E, então, é essa boa noite, nunca mais acabou-se. Né? Então, é assim. E você falou, Ernesto, sobre a escolha das pautas, né? uhum. que muitas vezes você tentava. Emplacar isso. as pautas. Vem mais vem o Ernesto de novo. Com mais relacionado com a na natureza, é. ao mar. É, né? é isso aí. É, Você notou que, ao longo do tempo, essas pautas eram mais bem-vindas do que antes? Ficou mais na moda, entre aspas? Sim, sem dúvida. Bom, primeiro, em televisão, houve um, uma evolução tecnológica que permitiu uh, a gente fazer mais matérias no mar. Isso é uma uma É inegável. Eu me lembro que em 86 a gente viajou para Noronha e a das Rocas. Né? Não, não é essa foto, tem uma foto lá no outro painel que tem uma tartaruga em Rocas, uma água maravilhosa. Né? E, e a gente foi com três cidadãos americanos que vieram para filmar embaixo d'água. Porque a nossa capacidade de captação era muito limitada. A gente tinha uns tubos enormes de metal, onde a gente enfiava uma câmera que pesava 13 quilos, e, e fora a bateria, e aí era difícil. E a, a, a conexão dela com a minha máscara full face, aquela que cobre o rosto inteiro, e que para algumas pessoas é um pouco, é, vamos dizer, claustrofóbica, porque ela tem um uma aranha de borracha atrás assim da cabeça da gente que prende a máscara né e você para poder segurar uma máscara que cobre o seu rosto inteiro é legal porque você respira lá dentro né e pode falar né ao contrário das máscaras comuns que cobrem só o nariz e olhos e você coloca o respirador na boca então para falar embaixo d'água dá para falar mas. É um pouquinho mais trabalhoso e, e vai misturado com ar, então fica um blá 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 que é muito difícil de entender. Para a televisão, é, é ideal a, a full face. E aí a, eu ficava conectado por um tubo, assim, né? Era um, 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 era um. Como é que chama? Uma mangueira. Uma mangueira ligando a minha máscara, que estava fixa na minha cabeça com esse negócio todo, e, e aí, a ideia de que você não vai conseguir tirar aquilo no caso de emergência. É um pouco aflitivo, eu tenho que compartilhar com vocês. E aí, aquilo ficava amarrado, num, num, conectado naquela, num tubo metálico imenso que carregava. Então, isso era fazer televisão embaixo d'água nos idos da década de 80. Assim fizemos com o CIDS, né, Cid, lá em, nas Bahamas, é, no Stuart Cove. A gente foi lá mergulhar com tubarões. Né, numa atividade bastante arriscada né, Que hoje eu olho e falo Meu Deus, o que, que a gente fazia né? Mas não era a gente, eram os caras que estavam fazendo né? Mas assim, já aconteceram Depois acidentes E é uma atividade bastante é, Discutível, para dizer o mínimo Em que você fica alimentando O animal para ele se aproximar E você mostrar ele para o turista né? E de vez em quando ele resolve Experimentar o turista também né? é. e, e, Ou o cara que está lá guiando né? então eles começaram a usar umas roupas pareciam uma, uma aquelas proteções de malhas de metal a moda medieval, assim, uma coisa horrorosa e, e eu acho que eles continuam fazendo essa atividade isso é né, como é, hoje em dia se tem uma visão muito mais crítica sobre esse tipo de atividade né? em outros lugares do mundo, África do Sul você mergulha dentro de gaiola e atrai é, é, tubarão branco jogando comida é, e de vez em quando um tubarão branco resolve entrar na gaiola para ver aquela comida que está dentro da gaiola que também atende pelo nome de turista então é, é complicado né eu é, é, um, é obviamente é uma interferência no ambiente e no, com os animais com a vida selvagem é, acho que reprovável mas na época, sei lá, já não tinha muito essa visão crítica e era uma novidade mergulhar com tubarões. Então, então aos poucos fomos evoluindo. Em 86 eu tinha ido, como eu disse, para Rocas e Noronha para filmar e foi um grupo de americanos lá com a gente. E eles tinham uma câmera menor que já cabia dentro de um blimp, né, uma, uma caixa estanque para a gente mergulhar e era muito mais confortável, porque já não, mas não tinha áudio, né? Então a gente só fazia sinais e tal, esses meus amigos é, do, da tradução ali <laughs> para a língua, né? para Libras, eles lá se dariam muito bem, mas eu não tinha esse domínio todo. Enfim, a, a, a gente foi evoluindo e aos poucos foi melhorando a qualidade da captação também. As imagens debaixo d'água foram ficando mais fiéis, mais bonitas, mais coloridas, até acho que um ponto em que meio que cansou a novidade. Aí o pessoal, a gente propunha a matéria de mergulho, o cara falar pô, TV Aquário de novo? não, não é TV Aquário, tem uma história, tem um naufrágio, tem o peixe, o mero, o animal que está ameaçado de extinção, e a gente ia buscando caminhos, mas foi ficando um pouco depois mais difícil de emplacar matérias desse tipo. E também são, de maneira geral, envolve um custo mais elevado. É isso que eu te é. perguntar. Então, tem um porque problema. O, vem... TV, o Globo Mar, por exemplo, depois de quatro temporadas muito bem sucedidas do ponto de vista é, de público, né? porque sempre teve muito boa audiência, e, e o programa aí, no começo entrava 15 para as 11, 11, depois foi indo sendo empurrado mais para tarde, e às vezes a gente entrava meia-noite e dava a mesma audiência que o jornal hoje que entrava uma da tarde, que trabalhava com notícia, e a gente não trabalhava com notícia, a gente trabalhava com narrações sobre fatos interessantes do mar, mas não tinha nada de do chamado hard news, né? das notícias propriamente ditas. Então, é, foi um foi, acho que um processo que, que também envolveu esse aumento de custo, que obviamente faz com que, fez com que a TV Globo decidisse lá que não valia a pena, né? que era bacana assim tem tem assim até a simpatia dos acionistas lá que tradicionalmente foram ligados a questões do mar até pelo nome né família Marinho tal, mas mas é a brincadeirinha que eu faço eles me perdoam com certeza mas é o, o Dr Roberto Marinho mergulhou até os 80 anos de idade né, então era uma pessoa que que obviamente tinha proximidade eram todos cariocas então mar para na vida do carioca também é outra tem uma presença muito importante e a gente conseguiu fazer durante um bom tempo mas não, não se pagava não e se pagava. o Globo Mar continua disponível no Globo Play continua é, isso que é interessante se você entra e é conteúdo gratuito a gente quase que tentou exibir aqui, mas aí estava meio difícil, porque foi de última hora. e, e Mas dá para dá assistir, você só precisa se cadastrar no Globoplay, não precisa pagar nada, e tem lá quatro temporadas é, na, das quais eu participei. É interessante, porque foram duas, três colegas que a gente fazia metade dos programas, eu fazia uma, vamos dizer, uma temporada, tinha... 14, 15 programas, eu fazia sete e uma colega fazia os outros sete. Primeiro foi a Mariana Ferrão, depois foi outra a, a Glenda Kozlovski, que tem uma história pessoal também com o mar, mas é esportiva, né? ela é uma campeã mundial de, de moribug, coisa e tal. E aí, por último, a Poliana Brita que hoje apresenta o Fantástico. Então, o mar fez bem para todos nós, como se vê. <laughs> foi legal. E para onde você foi de interessante que você se lembra na época do Globo Mar? Ah, no Globo Mar, assim, talvez a, a, as histórias mais interessantes... Eu, eu A gente cobriu bastante o, o litoral brasileiro, isso foi muito legal. Né? Então, é, sei lá o, o, o delta do Parnaíba, né? espetacular, a gente teve... A gente é aqui mesmo, no litoral norte de São Paulo, né? saco do Mamanguá, toda a região do Litoral Norte maravilhosa, tal. e depois a gente começou a ir botar as manguinhas de fora, literalmente. Fomos para a Noruega uh, mostrar pesca de bacalhau. E também estivemos norte da Noruega, inclusive. Não era, não é, era quase um pleonasmo. Né? E, e depois a gente foi. É, também outra coisa que eu fiz, foi muito interessante, que foi é, refazer a viagem do Bartolomeu Dias em torno do Cabo da Boa Esperança. Né? O Bartolomeu Dias foi o primeiro a, a conseguir contornar o extremo sul da África, é, tentando realizar o sonho português de achar o caminho das Índias. Né, alternativo, em vez de ir por terra, pelo continente, é, ou, sei lá, na época já sabia que a terra era redonda, hoje em dia já não é mais, né, já tem, mas enfim, é, naquela época a terra era redonda, né, e eles conseguiam, eles pensavam em ir para o outro lado, e tanto que acharam o um continente, terra do lado de cá, mas aí eles iam para o outro lado, os venezianos não deixavam, e, e tal, os portugueses resolveram dar a volta. Né? E aí o, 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 o rei mandou dar a volta, e, e foi uma coisa louca, veja como o mar é, é, é precisa ser respeitado e impõe respeito. Bartolomeu Dias com suas naus, se não me engano eram 13, e eles estavam tentando contornar e pegaram uma, uma tempestade horrorosa que durou duas semanas contínuas. assim. Né? Quando acabou, a única coisa que os caras conseguiam fazer era aproar para as ondas né, e tentar não afundar. Né? Imagina naus daquelas de fundo quase redondo, né? do tempo dos portugueses, as caravelas, e eles lá conseguiram não afundar. Mas quando eles, o, o tempo clareou e eles conseguiram procurar o continente, eles viram que o continente estava do lado errado, estava à direita. Né? Porque eu não sei se vocês sabem, por exemplo, o, o lado esquerdo de uma embarcação, em português mais antigo, sempre foi chamado de bombordo. Por que bombordo? Porque era o bordo que tinha que estar ali virado para a África. Se você queria contornar a África e ir até as Índias, o, o lugar certo era que a terra estivesse do lado esquerdo do barco. Aquele era o lado bom, bom bordo, né? Hoje o pessoal chama de como é que é? Não, também tem, é bom bordo, não? Mas tem um outro. O pessoal de marinha, principalmente, boreste, é, é. boreste e este bordo, é isso aí. Esse negócio de linguagem de marinha é um negócio doido, porque para os militares têm um tipo de linguagem, os civis têm outro, e, e você não pode chamar, em uma embarcação militar, chamar uma corda de cabo, eles ficam muito ofendidos, né? porque cabo é uma, um posto hierárquico, então não deve ser confundido com a, com a corda. Enfim, eu, eu, pega o cabo, é, pode criar confusão realmente, melhor não, melhor chamar de, de corda mesmo. Enfim, mas no, quando num barco da Marinha Militar. E aí, com essa história toda, o, o, o Bartolomeu Dias não conseguiu, ele contornou, mas ele já estava já encaminhado. Só que os barcos tinham todos aproado para o lado errado, ele estava voltando já. Ele não tinha percebido isso. Então, eles perceberam quando viram o continente do lado errado. E aí ele disse: Bom, então vamos acertar o rumo e vamos seguir viagem. Aí a tripulação disse: Não, senhor. Depois de duas semanas de tempestade, todo mundo ali lutando pela própria vida, eles se amotinaram e resolveram voltar para Portugal. E. A contragosto do Bartolomeu diz que depois teve que se explicar com El Rey, né? E o Rey não gostou nada da brincadeira, porque ele disse: Olha, nós estivemos lá no Cabo das Tormentas e não foi legal, foi ruim demais, tá? Eles falaram: Bom, Tormentas não, disse o rei, que já tinha uma boa noção de marketing na época. Se assim, vamos chamá-lo de Cabo da Boa Esperança, e nós vamos passar. E, de fato, poucos anos depois, Vasco da Gama conseguiu contornar e chegou às Índias e, para alegria, dos comerciantes portugueses, da coroa e tudo mais. Enfim, o mar é cheio de histórias para contar, imagina. E eu tive esse privilégio de, de contar várias delas ah, nesse, a bordo do Globomar. Né? Foi muito legal. Muito bom. E agora você está com um projeto novo relacionado ao Ártico. Sim, sim. sim. É, é. A então... gente, logo que eu saí da Globo em 2022. Logo em seguida, eh, como parte até, do, vamos dizer, do meu... Pacote de, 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 de despedida, né? É, eu fiz uma nova visita. Eu voltei ao Ártico. Eu já tinha estado lá duas vezes em 1995 e em 2007. e Eu sugeri, já vinha sugerindo há um bom tempo. E quando eu saí, curiosamente, viabilizou o projeto, porque quando eu estava dentro da Globo eu tinha outras. É, obrigações e compromisso estava trabalhando no fantástico então todo fim de semana tinha que ter reportagem lá então não conseguia me, me desvencilhar do vamos dizer do, do dia a dia da rotina para fazer uma viagem como essa que é mais longa exige mais preparação e tal e quando eu saí então fiquei livre para fazer eu, o tal, a tal terceira visita ao Ártico e que rendeu então um programa, um documentário dividido em três episódios que se chama Três Vezes Ártico. Né? Porque eu fui três vezes ao Ártico, porque são três episódios e porque são três pessoas que participaram das três expedições. A saber, o, o nosso guia, que era um, é o Jim Allen, um, um biólogo canadense que há muito tempo migrou para é, fazer para guiar expedições então a pessoa que já levou expedições não é turismo é expedições para Quatro cantos do planeta, África, Ásia, uma das especialidades dele era fazer a Rota da seda, imagina, montado em cavalos, né? Não vai fazer a Rota da Seda de qualquer jeito, tem que fazer a maneira original, lá do Gengis Khan, sei lá. E, e depois, então, as três vezes ele esteve presente, o cinegrafista Marco Antônio Gonçalves, meu querido amigo, irmão, também esteve nas três vezes, e eu. Né? Então. É, a nossa ideia brilhante foi que, com tantos três repetidos, a gente ia chamar o programa de três vezes Ártico e também está no Globo Play mais sim, sim. ao norte a comunidade indígena é, mais ao norte do planeta e a comunidade residencial mais ao norte do planeta porque existem bases é, militares ou estações de pesquisa em latitudes um pouco mais altas mas é, esse pessoal assim gente que resolveu morar em algum lugar os Inuit, né, o povo indígena de lá, esse é a turma mais ao norte do planeta, né? E eles moram numa cidade chamada um vilarejo chamado Kaanak, não é? Não confundir com Karnak é egípcio, é K-A-A-N de nariz A-A-K outra vez, né? É, provavelmente, a, com certeza a a pronúncia não é bem essa, mas é, eu não falo a língua deles. Pouca gente, aliás, fala a língua deles. O pessoal do sul da Groenlândia Mal entende essa turma do norte. Então, é, é realmente um pessoal que, ao longo de mais de mil anos, se isolou nessa região e, e vive é, da maneira mais tradicional possível. Tem que entender que eles são indígenas hoje protegidos em última instância pela Dinamarca. A Dinamarca é a, a Groenlândia é um protetorado dinamarquês, né? então eles é, fazem parte da comunidade europeia, são cidadãos europeus em última instância, né? então e como indígenas europeus eles têm um tratamento bem melhor do que os nossos aqui, por exemplo. Então a cidadezinha é de 600 habitantes, isolada no extremo norte lá do, da Groenlândia de novo, um outro pleonasmo, né? é, eles têm acesso a coisas que muitas comunidades brasileiras não têm. Indígenas ou não indígenas. Né? São uma cidadezinha de 600 habitantes, não costuma ter a escola que eles têm lá, que é padrão dinamarquês, é, o supermercado que eles têm, que é um mini shopping, porque também é o único é, centro de abastecimento. Eles são abastecidos... Basicamente uma vez por ano, por um, quando o navio consegue chegar, entrar no fjord, que aí descongela tudo, o navio consegue navegar, vai até ali, entrega e vai embora. Né? Então, hoje eles vivem muito disso, muito mais do que consumindo, por exemplo, caça. Né? Porque no passado, eles caçavam o que comiam e comiam se caçavam. Porque também não tinha, não tem nenhuma vegetação, é um lugar que não tem verde, não tem árvore, não tem. Grama, nada. né Eu mostrava fotos de São Paulo para eles. Disse, Nossa, como tem árvore. Você é vê que tudo é uma questão de onde você começa. Né? E, e eles é, vivem lá desse jeito, mantendo as tradições na medida do possível, mas muita coisa, por exemplo, a alimentação que chega uma vez por ano, imagine é muita comida processada. E eu fui ao hospital lá. A gente, né, o repórter, tem que fazer o, assim, amassar barro, como se diz aqui nos trópicos, e lá no caso amassar gelo. E, e aí a gente vai andando aos lugares e, e consultando, e eu falei lá com o pessoal do hospital local. Eles têm um pequeno hospital, né? mais uma, um ambulatório, e, e eles. Tem uma senhora que estava lá, uma enfermeira, ela trabalha lá há 30 anos, ou seja, mais ou menos o período em que eu visitei ali três vezes a, a região. E ela falou que no tempo que ela chegou lá, só existia um caso de diabetes, que era uma pessoa que tinha migrado do sul. Hoje são 22. Né? E numa população de 600, é um, é um aumento importante, né? E hipertensão não havia, e hoje metade da população é hipertensa. Então, isso aí, o consumo de alimentos, total, uma alimentação completamente diferente. Né? É, eles comem muito a moda, sei lá, dinamarquesa, escandinava, comem muita conserva, muito muito peixe salgado, muito, enfim. E, e antigamente comiam o que eles caçavam. Né? Então, possivelmente hoje tem uma perspectiva de vida mais longa, do que antigamente, mas a qualidade é discutível porque eles começam a ter problemas da vida moderna que nós enfrentamos, não populações indígenas da beira do mundo, né? E, e, você, hum, fala. Não, não, fala. e vocês é, discutiram bastante as mudanças climáticas também, uhum, no três uhum. vezes ártico, né, Ernesto? O que, que vocês apuraram, viram? Enfim, é, assim, a, o, o, o testemunho mais é, impactante para mim foi a gente conversou com um professor que ele ele é filho de pai dinamarquês Isso foi muito comum na Groenlândia durante muito tempo é, principalmente nos anos 50 60 a, houve uma migração grande de, de pessoas quando a Dinamarca começou de alguma forma implantar uma sociedade mais moderna na Groenlândia a, houve muita demanda de mão de obra especializada eletricistas é, Encanadores, técnicos, e muitos, de, basicamente, homens, iam so, sozinhos, não solteiros, não necessariamente solteiros, mas iam sozinhos para a Groenlândia. E lá aconteceu o que sempre acontecia quando você tem esse encontro de homens que vêm sozinhos de países ricos, desenvolvidos, e chegam num lugar pobre e encontram uma população, enfim culturalmente diferente, coisa e tal, enfim, muitos acasalamentos que resultaram em muita, muitos casos de nascimentos de filhos desses encontros. E havia uma lei protegendo os homens dessa paternidade, dizendo, olha, o que acontece na Groenlândia fica na Groenlândia, você não tem nenhum compromisso, faça o que você quiser. Isso era lei até recentemente na Groenlândia. Lei de na é dureza, né? A gente hoje vê uma coisa dessas e como é possível que isso tenha acontecido. Mas aconteceu. Né? e Mas eles evoluíram, tal, mas isso deixou toda uma geração. Tem várias é, pessoas de origem assim híbrida, né? digamos. E esse professor lá de Karnak, é, ele é, gosta muito da origem do lado da mãe, né? Tanto que ele escolheu morar lá e ele é um professor. Ele estudou na Dinamarca, voltou para a terra dele e ele faz. Se vocês procurarem depois, eu posso é, é Donald. Eu não me lembro o sobrenome. Daqui a pouco eu, eu procuro aqui. Mas ele tem um canal de YouTube. Ele faz Faz publicações lá de costumes. Ele sai para é, caçar, ele vai pescar com o seu trenó puxado por cães. Ele faz questão de cultivar essas, essas atividades mais tradicionais. E ele me levou para. A gente saiu da. Da, da cidade, andou um quilômetro e meio, mais ou menos, e foi até uma área de pesca tradicional lá. E eles, ele diz, me contava que 30 anos atrás, quando ele tinha 12 anos, ele ia com o pai pescar naquele ponto. E o pai pegava um pontão de, de ferro e começava a furar o, o gelo para chegar na água lá embaixo. E ele furava cerca de dois metros de gelo. E tinha que fazer um buraco de dois metros. Ele sumia dentro do buraco. Ele disse: Ah, eu olhava meu pai de fora assim, só via o pontão para fora assim. Meu pai enfiado no buraco, até ele conseguir vazar e, e encontrar a água, né? É, e, e colocar o anzol lá, lá embaixo para pescar. Eu falava: Agora com um metro a gente já chega na água. E na mesma época do ano, na mesmo, no mesmo ponto. Então, você vê, é uma redução em três décadas da metade da espessura do gelo. Isso não é, não tem nenhum rigor científico nessa medição, né, gente? Vocês vão me desculpar. Mas isso reflete aquilo que os cientistas vêm dizendo: que existe um processo muito acelerado de degelo daquilo que, sempre, que foram gelos eternos. Ou que eram gelos que durante o inverno. É, eles se renovavam e havia até o acúmulo de neve em cima de neve, formando geleiras, ou de gelos cada vez mais espessos. Né? Agora, existe uma, uma perspectiva, uma previsão, de que daqui a 16 anos, em 2040, quando espero todos nós ainda estaremos por aqui, é, não haverá mais gelo no mar do Ártico durante o inverno. Mas, no inverno, tá. e no verão, é no verão tinha gelo, no verão ficava congelado constantemente. Né? É, nós todos aqui já ouvimos falar né, dos, dos grandes exploradores do Ártico, né, que, que na virada do século XIX para o século XX, tentaram encontrar a conexão entre o Atlântico Norte e o Pacífico, a chamada passagem noroeste, né? e não se conseguia achar. Quanta gente perdeu a vida? Quantas expedições, navios e mais navios ingleses, é, pessoal lá da Escandinávia, muita gente tentou fazer essa travessia e perdeu a vida, né? E alguns construíram sua glória, né? Shackleton foi um deles. O, o depois o, o nosso amigo norueguês. A Munson, né? É, Amundsen né? O e muita gente que foi para o norte, depois foi para o sul para tentar repetir como Shackleton. Enfim, é, muita muito esforço foi feito para se fazer uma navegação que hoje, durante o verão, já é possível. Né? É, ainda se enfrenta muita presença de gelo, de blocos de gelo grandes, os icebergs, os growlers que são os menorzinhos e coisa e tal. Então isso é uma navegação mais acidentada. Mas já faz uns 10 anos que durante o verão você consegue fazer essa viagem. Que os caras morriam tentando 100 anos atrás. Né? E, e, e daqui a 40 anos, não vai ter mais necessidade nem de casco reforçado, nada disso. Você vai poder fazer essa viagem. E já estão acontecendo cruzeiros, né, Alcides? Sabe, é uma coisa louca. Você imagina uma cidade de 600 habitantes, outros vilarejos de menos gente, isolado no norte do planeta, de repente encosta o... O transatlântico com 3 mil turistas a bordo, sedentos de coisas exóticas, e desce e quero tirar foto, quero comprar, quero tá? experimentar, sedentos de experiências. Né? É, experiência é bacana né? e é o que se vende hoje em dia, mas tem que, é, o impacto desse suposto ecoturismo é brutal. Né? Uhum. Então, veja só a velocidade com que isso está acontecendo. Né? Estamos falando de 30, 40 anos, mais 16. Né, Estava eu, eu, eu vendo, essa semana eu, eu li sobre a tal da guerre, a Geleira do Fim do Mundo. Né? A Geleira do Fim do Mundo, que fica na, na parte ocidental da Antártida, é, tem um nome meio impronunciável, eu posso procurar depois, mas enfim. É conhecida como a Geleira do, do Fim do Mundo. Ela está dissolvendo há muito tempo, desde os anos 40, já perdeu cerca de 30% da do, do, do sua quantidade de gelo. É uma quantidade bestial, assim, são é uma língua de gelo de 160 quilômetros, tem mais outro tanto na terra e ela a língua de gelo fica flutuando, né? E isso está dissolvendo. A parte que está, digamos, já no mar, não impacta muito porque já é água que está no mar, é água em forma de gelo que está no mar. Portanto, ela já tem impacto sobre o, o a elevação do nível médio dos mares. E ela dizem que ela foi responsável já por 4% dessa elevação e agora tá, tá, foi feito um estudo pela Universidade da Califórnia de Irvine que mostra que eles fizeram mandar um drone por baixo da geleira até o continente para ver como é estava ali o ponto de contato entre a geleira e, e o continente ali né e a Terra e, e perceberam que o, tem vários fluxos de água já quando a, a corrente a, a maré sobe desce aquilo também é, vai lavando a geleira e vai perfurando, dissolvendo, então essa, isso está se acelerando, e não a ciência não conhece respostas para esse tipo de problema. A ciência não sabe como recongelar geleiras, em nenhum lugar do mundo, em nenhum lugar do planeta. E essa geleira, em particular, ela tem água suficiente, em forma de gelo, para elevar o nível dos mares em 3 metros. Isso é uma tragédia. Esses três metros de, de elevação no nível médio dos mares, você vê, subiu uh, nos, da, da, do, do, da Revolução Industrial para cá 24 centímetros. Né? E já temos áreas do planeta que já se tornaram inabitáveis por conta dessa elevação. Então, imagine se subir três metros: três metros significa que 80% da população do planeta que vive à beira-mar serão atingidos. Mas, brutalmente, três metros encobre o Rio de Janeiro, Recife, Porto Alegre, que, aliás, já, já enfrentou um problema semelhante é, recentemente, apesar de não estar à beira-mar, né? Ela está na beira da, da, da Lagoa dos Patos, né? Enfim, é, todas as cidades, as principais cidades do mundo ficam à beira-mar, com as raras exceções de, de, em que o, o ser humano resolveu realmente ir para o interior, né? Brasília é o grande, nosso grande exemplo, mas... É. Enfim, é, é, é assustador né, o que está rolando. E é tão assustador que eu acho que a gente tem que tomar cuidado para não assustar demais e, e vender desesperança. Né? Porque eu acho que isso é um temor que a gente deve ter. A gente não pode também simplesmente ser arautos do caos e aí as profecias se tornam autorrealizáveis. Né? Porque aí a gente conclui que não, não há mais nada a fazer. Se não há mais nada a fazer, então vamos chutar o pau é. da barraca. Não, não vamos. Né? A gente tem que dar tempo. Voltando lá nos Inuit da Groenlândia. Os caras estão lá há 1.200 anos. E você pergunta para eles: bom, você. É, agora pode pescar com apenas fazendo um buraco de um metro no gelo, porque o gelo está mais fino. Isso te afeta de alguma forma? Afeta, muda, mas em alguns pontos de vista é até mais fácil, eu não preciso cavar tanto no gelo. Quer dizer, de um, de um ponto de vista imediatista, pode até ser positivo. No programa a gente tem lá um caçador que diz, olha, agora os animais chegam mais perto aqui da vila porque antigamente eles dependiam, eles tinham uma barreira de gelo, agora eles estão cada vez mais próximos, então não, não preciso ir tão longe para caçar, mas ao mesmo tempo ele não consegue ir muito longe, porque as tempestades se tornaram mais frequentes, imprevisíveis, algo que todo mundo que está aqui, que frequenta uh, comunidades e conversa com gente que vive a beira-mar, Sabe que você pergunta, e não só a Beira-Mar, né? qualquer pessoa que vive viva longe do concreto e próximo da natureza, é, hoje em dia, quando você pergunta: e aí, como é que vai estar tá amanhã o tempo? Olha, não sei. É difícil alguém virar, sabe aquele velho pescador, e dizer: não, ó, pelo, pelo jeito, pelo cheiro, pelo vento, pela árvore, pela, pelo mar, amanhã vai estar tá sol, vai estar tá frio, vai estar tá quente. É, tudo se tornou imprevisível. Então, isso é um, um grande problema para quem vive perto da natureza, porque a imprevisibilidade é a marca do, desses tempos de mudança climática, né? de emergência climática, né? de crise climática. E, e o pessoal lá da Groenlândia, quando a gente pergunta para eles: mas e aí, como é que vai ser? Vai mudar totalmente seu estilo de vida? Né? Daqui a pouco você não vai mais caçar, não vai poder mais pescar, vai fazer o quê? Né? O cara falou: olha, a gente se adapta. A gente mora aqui há mais de mil anos, a gente sempre se adaptou, não é a primeira vez que o tempo, que o clima muda, a gente vai se adaptando. O problema é o tempo para essa adaptação. Ao longo de mil anos, esses povos como os Inuit tiveram tempo para se adaptar. Nós agora estamos falando de décadas. Né? Décadas eh, em que tudo já mudou e ainda vai mudar, e, e a tendência é que isso se acelere. Especialmente no Ártico, onde a mudança climática provoca ah, uma elevação da temperatura média três vezes maior do que no resto do planeta. Enquanto o resto do planeta está falando em um ponto qualquer coisa, de grau centígrado, né, e que já é o suficiente para a gente estar tá vivendo um inverno como hoje, né, com esse calorão aqui em São Paulo, né, para a gente estar tá vivendo mudanças bastante impactantes, né, como as que o Rio Grande do Sul enfrentou recentemente, né, imagine lá. é 4 a 5 graus de elevação média. Porque lá tem a questão, você ou tem o, o, o território todo coberto de gelo branco, ou o mar congelado branco, refletindo mais de 90% do calor do sol, ou você tem água escura do mar né, é, sendo absorvendo calor. Também mais de 70%, 80%. Então, o processo de, de gelo é muito mais rápido. E ele se é, acentua a cada ano que passa, a cada verão que passa. Porque tem menos gelo, né? Lembra que a gente falou antes, no verão não descongelava. Oi, Amir, tudo bem? É, antes, no verão, não descongelava. Agora descongela. E a cada ano que descongela, um pouco mais de água a água do, do mar né, do norte, do Ártico, é, é escura quase como escarpete, é que ela absorve muito calor. Então, a tendência é que esse processo se acelere muito. E, de novo, a ciência não tem respostas para isso. Né? É, a ciência tem resposta para 50% dos, das emissões de gases poluentes. Daria para conter com a tecnologia existente hoje, segundo me informa o, o professor Paulo Artacho, é, que teve essa semana lá falando em Brasília, né? é, com a, o brilhantismo de sempre, com a clareza de sempre, é, a ciência tem respostas, tem tecnologias, já existem tecnologias para conter 50% do problema de emissão de gases. Então aí temos algumas questões. É, se você hoje. O mundo falasse assim, puxa, eu ouvi o Ernesto falando, e agora sim entendemos. Nós precisamos mudar todo o nosso estilo de vida e resolver o problema de emissão de 50% das nossas emissões. Isso só teria efeito daqui a 40, 50 anos. Né, porque nós estamos hoje colhendo o que semeamos também, 30%, 40 anos atrás. Então, não é uma coisa que se resolve do dia para a noite. E o problema é que a outra metade é muito complicada de resolver, porque, entre outras coisas, 30% vem do, dos gases do, do, dos, é, do, que contribuem para o aquecimento global, vem da produção de alimentos. Então, como é que você faz para conter isso? Né? Você diz, ah, vamos parar de comer? Vamos parar de produzir alimento? É, ou vamos mudar a matriz da, da produção dos nossos alimentos? Vamos produzir menos carne, né? que depende de, de tantos fatores aí e também cria um rebanho que gera metano, que contribui para o efeito estufa? Enfim, é, é muito mais complexo isso. Né? Agora, no Brasil, por exemplo, acho que. Está na faixa dos 57%. Nossas emissões, somos o sétimo maior poluidor do planeta. Hein? Atenção, o Brasil não é esse, essa vítima do Ah, o, os, as ONGs estão aqui para tentar eh, nos conter, conter o nosso crescimento a, a serviço do, do, do capitalismo internacional. Eh, atenção, nós somos parte do problema. Nós somos os sétimos maiores é, poluidores do planeta. E mesmo assim, né, nossa, a grande parte da nossa poluição vem de desmatamento. Desmatamento, queimada, estamos vendo, aí estamos respirando. Né? Ernesto, então, para quem quiser ver o documentário, ele se chama Três Vezes Ártico, uhum. o Alerta do Gelo e está disponível no Globoplay. No Globoplay, por favor. E agora a gente vamos para as duas últimas questões, que já vamos vai lá. dar o nosso tempo. Fácil. É, um... <laughs> <laughs> Passa, né? Fácil, fácil. Qual que é a função é, dos veículos de comunicação e de quem faz divulgação científica para tanto alertar sobre essas questões de mudanças climáticas e problemas relacionados a, ao nosso ambiente? Uhum. É, mas ao mesmo tempo mostrar o que são boas práticas, o que são uh, bons exemplos, o que o que é beleza. Então, o quanto alertar, o quanto mostrar o que é positivo. Ah, total, né? Eu acho que cabe a nós. O próprio cito novamente o professor Paulo Artacho, que é fonte da informação, por exemplo, que está por trás do, do do três vezes ártico. E ele ele me disse, Ernesto. Nós, aqui na academia, fizemos o que havia para fazer até agora. Né? Agora é com vocês. Né? Vocês que têm a comunicação, vocês que podem, é, têm as plataformas, vocês é que devem comunicar o problema e, e tentar alertar para essas questões. Né? E aí eu faço essa reflexão: que a gente tem que alertar sem apavorar também. Acho assim. O, o cenário já é ruim o suficiente. Não precisa fazer nenhuma, não precisa fazer catastrofismo nem sensacionalismo. O problema é sério, bate à nossa porta, né? Em forma de enchente, em forma de fumaça, em forma de seca no, na, na, na Amazônia, né? É um lugar que a gente sempre é, pensou no reino das águas, né? E hoje tem é, tempestades de de areia, de poeira. É, é uma coisa chocante. Mas aí o que a gente precisa fazer? É conscientizar, né? levar essa mensagem, levar essa preocupação e dizer que tem jeito. E o jeito mais palpável hoje é a gente dar tempo para que a ciência encontre respostas, né? para que surjam novas tecnologias. Não, não, a gente é, precisa pisar no, um pouco no freio para que a gente possa dar tempo à academia, a né, indústria ao engenho humano de encontrar soluções a gente tem que ter consciência do impacto que temos no, no planeta, a gente não pode imaginar que a gente anda por aí impunemente é, todas as nossas escolhas têm impacto ambiental né? uma calça jeans, o outro dia eu estava vendo é, ao longo de sua trajetória desde que é produzida até ser lavada e tal até ser descartada, ela consome 4.700 litros de água né? Quantas calças jeans a gente tem no armário? Né? Quer dizer, isso é um tipo, né? não, não, não é para é, demonizar só a calça jeans, mas é, a indústria têxtil é altamente poluente né? é, e produz loucamente. E, e, e nossa maneira de consumir cria um excedente enlouquecido. Né? O, o deserto do Atacama tem lugares ali recheados de, de lixões de roupas que nunca foram usadas. A indústria têxtil produz, o sujeito tenta vender, não consegue, bota em liquidação, não consegue, descarta. E descarta, sabe-se lá onde vai parar. Né? Uma boa parte para no deserto do Atacama, aqui nosso vizinho, no Chile, né? o lugar mais seco do planeta, onde essas roupas vão durar muito tempo. Hum. Né? Porque não, não tem nem como destruir direito né? aquilo. Até, até o. O clima, dar jeito naquilo, vai demorar muito. Então é isso, eu acho que é, academia, é, comunicação, né? divulgadores, influenciadores. Eu vi um jovem influenciador, aí quantos anos, deve ter oito anos de idade, nove? Por, por aí, né? Como é o nome dele? O Cadu. Cadu. Cadu está com 8, 9 anos, sei lá, 10, e está aí fazendo a parte dele. Né? Acho que cabe a todos nós. Esse aqui é um, um ambiente que só o fato das pessoas estarem aqui, eu já percebo que estou aqui pregando para os convertidos. Mas a gente é, é, nem que sirva para reforçar um pouquinho, né? E, e quem sabe, é, através da, da internet, conseguir ampliar um pouco essa mensagem. Né? A gente precisa prestar atenção como consome, como se desloca, como vive, o que come, e para dar mais tempo para que a ciência consiga nos salvar, porque o planeta, amigos, ele vai continuar por aqui. Nós é que estamos tornando o planeta inabitável para nós. Nós estamos aqui há só 250 mil anos, né? Então as condições que permitiram que a nossa espécie prevalecesse, né, sobre as outras os sapiens, né? e uns neandertais infiltrados também que a gente carrega nas nossas veias no DNA, a gente é, é, não tem, é, a gente do jeito que surgiu pode ir embora também e o planeta aliás agradeceria alegremente, né? Então, <laughs> então para acabar? Para acabar. A última questão um... é como o mar te é, ajudou na sua formação profissional pessoal? Olha profundamente <laughs> contra o né? É... Ah, o mar me aproximou muito mais da natureza, né? Das questões ambientais, o mar. Ah, é, esses anos que eu, em que eu pude é, cobrir assuntos relacionados ao mar. É, seja no Globo Mar, seja no Globo Repórter ou fazendo reportagens para outros programas, é, sempre tive esse privilégio de poder estar próximo e eu como não nasci no, na beira mar, é, era uma chance de ir até o, o oceano ou para ir para as grandes florestas ou para os grandes parques nacionais para as cavernas maravilhosas onde eu tive ocasião de entrar, acampar mergulhar, é, é, sabe, isso realmente eu sou um privilegiado, eu tinha tenho uma profissão que me permitiu fazer tudo isso. Né? Mas eu é, estimulo fortemente as pessoas a se aproximarem, cada vez mais saírem dos seus casulos de concreto, que são confortáveis e a nossa espécie gosta muito, mas é legal lá fora, é importante lá fora, é fundamental conhecer e, e, e se integrar, porque a gente é só mais um dado no caso, de maneira geral, negativo mas um dado desse conjunto. Nós não somos a natureza não está a nosso serviço a gente está aqui no meio de um contexto e, e é bom a gente se comportar para que ele continue amistoso, senão vai ficar feia a coisa para nós, né? Muito obrigada Ernesto, gostei muito da nossa conversa Obrigado, obrigado, obrigado Agradeço também vocês que estão aqui conosco e todos que estão acompanhando o vídeo e aos nossos patrocinadores que são Repsol Sinopec Brasil, Instituto Aegea, Eco Rodovias, Odonto Prev, Wilson Sans, Sebrae e Tecnomotion. A programação aqui do nosso evento está disponível no www.spoceanweek.com.br. O vídeo está sendo transmitido pelo YouTube ao vivo, é, da, na Cátedra Unesco para a Sustentabilidade do Oceano. Então, podem assistir novamente ou indicar para os seus contatos. E antes que a gente termine, Ernesto quer fazer o convite aqui para sua. Você vai mudar de cadeira vir de entre... para entrevistar quem? Ah, eu, eu vou ter a honra de conversar daqui a pouquinho. Entrevistar nem é o caso, né? Tem que deixar o cara falar, porque a gente quer muito ouvi-lo. Amir Klink que já está aqui conosco, né? Então, convido a todos para voltarem aqui às 15 horas, é isso? Cadê? Está é, faltando meia horinha, 32 minutos. Tempo para tomar uma. Às 15h30? 15 horas. 15 horas, 15 horas. Tá bom. Então Tá. Isso. Então deixa eu só despedir aqui Dani. Então muito obrigada gente. Até obrigado a próxima. gente. Obrigado pela paciência.